Bom dia, eu sou a Edith Evangelista dos Santos Silva, conhecida por Edith Bolo. Então, vou começar agora a fazer a beira seca. Eu me orgulho ser negra, mas sou uma negra orgulhosa, porque gosto de todo mundo e o povo gosta de mim. Por isso, não tem preconceito comigo. Então, eu vou começar agora pela beira seca, que ela é recheada até preta, como a negra, mas é gostosa. Vou começar agora a fazer a abelha seca. Vou botar o açúcar, depois a gengibre. Vou colocar a gengibre para dar o sabor da abelha seca, o sabor da abelha seca é gengibre. Vou colocar agora o cravo. Agora eu vou colocar a erva doce. Vou colocar agora um pouquinho de café para dar a cor da beira seca. Vou botar mais um pouco de açúcar para ficar saborosa, gostosa. Agora eu vou colocar a farinha de trigo com farinha de mandioca. Colocar, dá mais um pouco de água. Agora eu vou colocar no fogo para fazer o recheado, fazer o doce. O recheado da beira seca. Agora eu vou mexer até cozinhar para dar o doce recheado da peça da beira seca, né? O doce da beira seca. Se não dá muito trabalho é porque estou fazendo só pouquinho, só para fazer a experiência para o mundo inteiro, para todo mundo entender que a beira seca não é fácil de fazer, ela é muito difícil, mas como eu já estou acostumada, já sei fazer, então aí prepara assim com maior carinho, com maior amor e fica muito gostoso. Então agora eu tô mexendo até dar o ponto. Quando ela dá o ponto, aí eu mostro a todo mundo, ao Brasil todo, como é que ela é feita. Agora já deu o ponto, ó, tá no fogo, cozinhou bem cozinhadinho, já tá preparado. Agora eu vou preparar a peça de colocar o doce. Agora eu vou fazer a peça, colocar o doce, o recheado, a peça branca, para fazer os bolinhos, para encher a beira seca. Vamos ver se vai dar tudo certo, né? Eu acho que eu nunca fiz nada errado. Fazer hoje? Não. Hoje é que eu vou caprichar. O Brasil sabe que tem uma crioula no mundo que sabe trabalhar. Agora eu vou fazer a pecinha aqui agora. Vou cortar assim, assim, tá vendo? Tá quente. Deixar esfriar. Depois que esfriar, a gente vai colocar, fazer a beira seca, né? Assim, de abrir. Já preparei a peça branca agora, só falta que eu vou mostrar pra vocês como é que faz. Assim, é quase como tipo de pastel, mas não é pastel. É farinha de trigo com farinha de mandioca. Aí a gente faz assim, olha. Pega a garrafinha, com paciência, vai lá e vem cá, sei que vai dar tudo certo aqui, ó. Tá vendo? Aí daqui agora eu vou preparar, fazer o recheado. Agora eu vou rechear o doce na pecinha branca, né? Eu espero que todo mundo entendeu como é que se faz a beira seca. E aqui vai, eu já expliquei tudo lá como é feito o fogo. Agora aqui, coloca aqui
Agora daqui agora, fecha assim, olha. Vendo uma pecinha assim, todo jeitinho, outra de novo. E assim vai terminando, fazendo, ficando linda. Bonita e E gostosa, gostosa. né, vó? Bonita e gostosa, beira de Edith. Eita, meu Pai eterno do céu, me dê força e coragem, saúde pra mim. Tá vendo, minha gente, como é? Já deu pra entender e conhecer. Aí conhecer já conhece, já deu pra entender como é que faz. E aí, ó. Tá vendo? Aqui, outra aqui. Vai estar chovendo, ela não vai ficar mais, não vai